Salário dos jogadores do Novo Horizontino. Jordi, R$50 mil. Luizão, R$10 mil. Chico, R$60 mil. Renato, R$50 mil. César Martins, R$65 mil. Reverson, R$40 mil. Raul Prata, R$70 mil. William Lepo, R$60 mil. Danilo Barcelos, R$40 mil. Dantas, R$9 mil. Lucas, R$10 mil. João Afonso, R$50 mil. Giovanni, R$70 mil. Marlon, R$75 mil. Rômulo, R$40 mil. Fabrício, Daniel, R$50 mil. Luca, R$30 mil. Rodolfo, R$90 mil. Siga para mais vídeos e deixe nos comentários o time que você quer ver aqui.